Fala galera, tudo beleza? Mais um vídeo na área e hoje vamos dar prosseguimento ao vídeo sobre os times que mais forneceram jogadores para a seleção brasileira em cada Copa do Mundo. E como paramos na Copa de 1978, nesse vídeo pegaremos a partir da Copa de 82. Só que antes, deixe o seu like e se inscreva no canal se você for novo por aqui. Valeu, tamo junto, é nóis! O Brasil era a grande favorita a conquistar o título em 82, isso porque praticava um futebol bonito, vistoso e que dava show a cada partida, mas falhando na segunda fase em jogo contra a Itália, onde precisaria apenas de um empate, decepcionou milhões de brasileiros. Dentre os convocados por Tele Santana, a maioria eram jogadores do São Paulo, a começar pelo goleiro Valdir Pérez, que reserva na Copa de 78 foi titular em todos os jogos na de 82. O zagueiro Oscar também foi titular em todos os jogos, tendo feito um gol em cima da Escócia. Serginho Chulapa também foi titular em todos os jogos, tendo anotado 2 gols. Já Renato assistiu a Copa inteira entre os reservas. Em 1986, o Brasil mais uma vez com Tele Santana no comando técnico, mais uma vez fracassou na tentativa de conquistar o tetracampeonato, com o desempenho parando nas quartas de final quando foi eliminada nos pênaltis pela França de Michel Platini. Assim como em 82, o São Paulo teve a maioria dos jogadores na lista de Tele Santana, totalizando 5 convocados, sendo eles o zagueiro Oscar, que dessa vez não entrou em campo, o volante Falcão, que disputou 2 jogos vindo do banco de reservas, Silas, que também disputou 2 jogos entrando no decorrer, e os atacantes Careca, titular absoluto e autor de 5 gols, e Miller, que começou a Copa na reserva, mas ganhou a titularidade no decorrer. Em 1990, o Brasil apostou em Sebastião Lazzaroni para cuidar da renovação de geração, mas alguns jogadores da Copa de 86 ainda eram remanescentes, como Careca e Miller. Mesmo questionado, Lazzaroni acabou com a seca de títulos na Copa América, que já durava 40 anos, mas na Copa do Mundo o desempenho parou nas oitavas de final, naquele fatídico jogo contra a Argentina de Maradona e Caniggia. A maioria dos convocados pertenciam ao Vasco, que teve nada menos que 5 jogadores na lista, mas sabe-se lá por quê, apenas Bebeto entrou em campo, e em apenas um jogo, jogo esse contra a Costa Rica na fase de grupos. Os demais foram o goleiro Acácio, o lateral Mazinho e os meias Bismarck e Tita. Durante a preparação para a Copa de 1994 realizada nos Estados Unidos, o Brasil trocou de técnico 2 vezes, saindo Lazzaroni e entrando Paulo Roberto Falcão, que durou menos de 1 ano, e depois assumindo Carlos Alberto Parreira, que conduziu a Canarinho à conquista do tão sonhado tetracampeonato. A maioria dos jogadores na lista de Parreira defendiam o São Paulo, que na primeira metade da década de 90 foi um time extremamente vencedor. No total, 4 tricolores fizeram parte do plantel, sendo eles o goleiro Zete, os laterais Cafu e Leonardo e o atacante Miller. Dentre eles, apenas Zete não entrou em campo nenhuma vez. Após o tetra, Carlos Alberto Parreira deixou o comando técnico da seleção, assumindo em seu lugar Zagallo, que foi coordenador na Copa dos Estados Unidos. O Brasil em 98 foi finalista, mas a derrota para a França na final até hoje é cercada de polêmicas e suspeitas. Não teve nenhum time que forneceu mais do que 2 jogadores dentre os convocados por Zagallo, com 6 times cedendo 2 atletas. O Flamengo forneceu o lateral Zé Roberto e o zagueiro Júnior Baiano. O São Paulo teve o lateral Zé Carlos e o atacante Denilson. O Botafogo cedeu o zagueiro Gonçalves e o veterano Bebeto. Na Europa, a Roma cedeu Cafu e Aldair. O Milan cedeu André Cruz e Leonardo. Já o Barcelona cedeu Giovanni e Rivaldo. 2002 foi o ano do pentacampeonato, mas engana-se quem pensa que o Brasil teve momentos de paz durante o período que antecedeu o Mundial da Coreia e do Japão, já que houve várias trocas de técnico passando pelo comando Vanderlei Luxemburgo, Emerson Leão, Candinho interinamente e por fim Felipão. Além disso, o Brasil em dado momento correu o risco de ficar de fora da Copa por estar mal nas eliminatórias, mas como a camisa pesa, isso jamais vai acontecer. 2 times dividiram o número de 3 convocados na lista de Felipão, com São Paulo cedendo Rogério Ceni, Belete e Kaká, e o Corinthians cedendo Dida, Ricardinho e Vampeta, e nenhum desses jogadores foi titular absoluto na campanha do Penta. O Brasil em 2006 chegava na Copa do Mundo com favoritismo lá em cima, muito em função da ótima fase que vivia, além também da grande safra de jogadores que tinha disponível, e o escolhido para comandar toda essa tropa foi Carlos Alberto Parreira. Entretanto, parando nas quartas de final contra a França de Zidane, e vendo seus melhores jogadores tendo desempenho aquém na Copa, decepcionou os milhões de brasileiros. A maioria dos convocados por Parreira atuavam na Europa, mais precisamente no Real Madrid, que forneceu o lateral esquerdo Roberto Carlos, o lateral direito
Jairzinho e os atacantes Ronaldo e Robinho, e desses apenas Roberto Carlos e Ronaldo foram titulares absolutos. Para a Copa de 2010 na África do Sul, a CBF escolheu o nome de Dunga para fazer a reformulação e renovação, e no período que antecedeu o Mundial, o treinador até que entregou resultados, liderando as eliminatórias, além de conquistar as Copas América e das Confederações. Mas no Mundial, o desempenho parou nas quartas de final diante da Holanda, que mais tarde chegaria na final. A maioria dos jogadores convocados atuavam no futebol italiano, tanto é que dois times de lá lideraram a lista, com a Internazionale cedendo o goleiro Júlio César, o lateral Maicon e o zagueiro Lúcio, e a Roma cedendo o goleiro Doni, o zagueiro Juan e o meia atacante Júlio Batista. A Copa de 2014 foi sediada no Brasil, e se as lembranças da última vez que sediamos uma Copa em 1950 não eram boas, ninguém imaginava o que estava por vir em 2014. Após a saída de Dunga em 2010, a CBF resolveu apostar em Mano Menezes, mas após o fracasso nas Olimpíadas, nova mudança aconteceu, com Felipão regressando ao cargo. De positivo, apenas a conquista da Copa das Confederações de 2013, já que na Copa do Mundo, mesmo chegando nas semifinais aos trancos e barrancos, teve sua passagem encerrada de forma humilhante diante da Alemanha. O Chelsea foi o clube que liderou a lista de convocados, cedendo 4 jogadores, sendo eles o zagueiro Davi Luiz, o volante Ramírez e os meias Oscar e Willian. A preparação para a Copa de 2018 mais uma vez teve período conturbado, com a CBF anunciando o retorno de Dunga após o fracasso com Felipão. Porém, com a má colocação nas eliminatórias e com o fiasco em duas edições da Copa América, escolheu Tite para salvar o desempenho. Classificada para mais uma Copa, a Canarinho no Mundial da Rússia parou nas quartas de final diante da Bélgica. Assim como em 2014, um time da Inglaterra liderou a lista de convocados, e esse time foi o Manchester City, que cedeu o goleiro Ederson, o lateral Danilo, o volante Fernandinho e o atacante Gabriel Jesus. Dentre esses, apenas Ederson não entrou em campo nenhuma vez. E para 2022, qual time vocês acham que vai ceder mais jogadores para a lista final de Tite? Não esqueça de curtir o vídeo e de deixar a sua opinião nos comentários.